eles tiraram a sorte grande na Mega-Sena e viraram milionários da noite para o dia. Rodada de cerveja pra geral! Aí, filhote, lembra aquele carrinho que você viu no videogame? Sei. Papai comprou, ó. Preguiça é pecado, sabia? É inveja também, viu? O seu cartão foi recusado. Louca. Recusado. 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 Ninguém é capaz de gastar 100 milhões de reais, por favor. 300 mil dólares em voo de gravidade zero. Festa de bodas de algodão no castelo de Chantilly, na França. Ronaldinho Fenômeno fez a mesma coisa, ninguém tá falando nada. Uma coisa é certa, esses dois passaram da conta. Você não pode gastar mais um tostão, você tá me entendendo? Eu sei, Amaury, mas a minha mulher não sabe disso. Então eu acho bom você contar logo. De hoje não passa. Tô grávida. A mãe tá! Ai, meu Deus do céu! Então é melhor a gente evitar qualquer tipo de trauma. Agora, esse paizão vai ter que mostrar todo o seu amor. É muito jogo de cintura. Você tem que vender tudo. A Jane é um ralo de dinheiro. Olha, se a Jane fosse casada com o Eike Batista, ele virava vendedor de água de coco em 2 tempos. Relaxa que amanhã a gente tem que acordar cedo pra ir pro leilão. Leilão? Eu dou 106. Aí! Eu dou 150. Por quê? Leandro Hassum, Daniele Vinitz, Ailton Graça, Kiko Mascarenhas, Rita Elmo e Rodrigo Santana. Por que você não vai trabalhar, Tino? Professor Tino! A comédia do ano que vai deixar toda a família rindo à toa. Até que a sorte nos separe. Do mesmo diretor e roteirista do filme De Pernas para o Ar. 5 de outubro nos cinemas.